A partir de segunda-feira e por um período de 10 meses, uma das faixas da Rua 5 de Outubro estará interrompida entre a Ponte de Santa Emília e a Ponte Nova. Estamos a falar da supressão de uma faixa que vai ser reduzida para a montagem de estaleiro, de uma grua, de apoio a uma obra particular de ampliação ao estabelecimento hoteleiro, como referi. Dentro daquilo que é as possibilidades, a Câmara preparou um conjunto de medidas para poder mitigar, para poder reduzir os impactos que isto terá no trânsito. Foram colocados alguns lugares, retirados alguns lugares da Rua da Ponte Nova, de forma a ter melhor escoamento da Rua da Ponte Nova. Vão ser feitas algumas implementações de linhas amarelas que as pessoas terão que respeitar, de forma a dar mais fluidez ao trânsito nessa mesma zona. A Câmara do Funchal lembra que a recuperação da cidade acarreta custos ao nível do trânsito e pede aos munícipes que encontrem soluções alternativas. Ou seja, não façam sempre o mesmo trajeto. Se acham que há outras alternativas, e existem várias, que possam fazer. Vou dar um exemplo muito fácil, só para percebermos. Quem vem a fazer a viragem na Ponte Santa Emília, da Rua 5 de Outubro, vira a Ponte Santa Emília e vai em relação ao Caminho de Ferro, há ali um grande problema nessa ponte, que é a Ponte Santa Emília. E, portanto, se calhar é mais fácil subir até ao Ponte do Torreão e no Jardim de Santa Luzia voltar à direita e apanhar o Caminho de Ferro um pouco mais acima. O vereador Copelor do Trânsito deixou ainda outro apelo aos munícipes, de forma a evitarem ao máximo o estacionamento irregular na cidade, em especial na 5 de Outubro e na 31 de Janeiro. Esse é o apelo que realmente eu fazia a toda a população, para que colaborasse, não é que a Câmara, colaborasse com todos os funchalenses, com todos os seus concidadãos, de forma que tenhamos um trânsito mais fluido. Se isso não acontecer, e temos notado alguns problemas, acima de tudo, junto aos semáforos, o estacionamento junto aos semáforos, tecnicamente, é muito difícil de causa problemas muito graves, nomeadamente com os sensores que nós temos hoje em dia nos semáforos da Funchal. E, portanto, se isso não acontecer, a Câmara será, como é evidente, obrigada a ter elementos da Polícia de Segurança Pública nessa fiscalização, a bem da coletividade. Segunda-feira, o trânsito deve complicar-se na Rua 5 de Outubro com a supressão de uma das vias devido a obras no Hotel Orquídea. As indicações passam por sair de casa mais cedo ou procurar percursos alternativos à cidade.